sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Diego Rodrigues. Hoje eu quero te mostrar essa casa maravilhosa, num condomínio fechado, com uma condição de pagamento incrível. Três suítes, mobiliada, decorada, 140 metros de área construída, 365 metros de terreno e facilidade no pagamento. Aqui, já de cara, a gente tem essa pérgola com vidro aqui em cima, onde você pode colocar os seus carros aqui e ficar protegidinho da chuva. Aqui foi feito mais uma área com essas cadeiras aqui de lazer, sentar aqui no final da tarde, tomar um chimarrão. Nós vamos entrar pela porta lateral, porque a porta principal é só para o comprador. Vem comigo. Olha só o tamanho desse living, gente. A casa toda ela, essa parte aqui é a parte social e a parte da esquerda é a parte então dos dormitórios. Aqui nós temos uma lareira gigante. Olha o tamanho dessa lareira, gente. Cabe uma árvore inteira quase. Né? Revestida com caxambu, esse revestimento de pedra aqui. Televisor 70 polegadas. Aqui a gente já acessa, meu caro, a parte do lavabo. Mostra o lavabo pro pessoal aqui. Todo em travertino, tá, gente? Pode entrar ali para mostrar para eles ali. Olha só, papel de parede nos fundos aí também. Lindo, bem diferenciado. Aqui a gente já então tá entrando na parte da cozinha, né? Cozinha toda uma ilha. Olha que maravilhoso isso aqui, gente. E aqui a gente já tem uma mesa de jantar, ou almoço ou café. Agora é de tarde, a mesa do café, né? Olha o espaço que tem aqui, meu caro. Aqui a gente já tem o fogão cooktop, o exaustor. Nós temos a máquina de lavar aqui, armários embutidos, todo esse MDF preto com LED por baixo. O micro tá aqui, uma geladeira branca para dar aquele contraste no preto, né? Tanto o MDF preto quanto o granito São Gabriel preto. Ficou linda essa cozinha aqui. E no fundo da cozinha, se vocês notarem, nós já temos a área de serviço. Então toda a parte funcional da casa, social e serviço, fica totalmente integrada, interagida. Agora, olha essa parte aqui, traz o pessoal aqui. Isso aí é o William, meu filho, tá, que tá com a câmera na mão. Olha que legal esse aparador aqui, gente. Olha só, aqui a gente tem então uma cervejeira, mais aqui armários aqui, gente, metalon, tá? Que mistura industrial com residencial. Mas a área mais top da casa é esse espaço gourmet. Olha essa varanda com churrasqueira, meu cara. Uma pia aqui em São Gabriel preto. Churrasqueira toda revestida então de pedra miracema, gente. Olha que linda essas pedras aqui. E olha o detalhe da churrasqueira. Olha só. Portinha de vidro com chapa, churrasqueira a carvão. Embaixo a gente tem aqui um espaço para você guardar carvão e a sua lenha. Aberturas são de PVC, tá? Aqui a gente tem então uma tela anti-mosquito também, ó. E dá uma olhada aqui, gente. O terreno ele tem 14 por 25. 14,5 por 25. 20, 25 e alguma coisa. Então ele tem 14 metros testada. Nós temos aqui já todo esse pátio aqui para você aproveitar. E aqui um detalhe que a gente já tem essa cerca viva aqui, fica protegido aqui, né? Então, se você quiser colocar uma piscina aqui, já tem essa privacidade muito boa. E em cima aqui a gente tem uma pérgola em madeira, com vidro já, toda prontinha. E mostra para eles aqui, olha só que legal. Aqui o proprietário colocou uma tela, aonde as plantinhas já estão subindo aqui e tá fechando. Olha que lindo isso aqui, gente. Olha que legal. Como é que é o nome dessas plantinhas aqui, alguém sabe? Olha só, fecha aqui num close aqui pra mostrar pra eles. Olha que bonito isso aqui, gente. Parece que nem é de verdade, mas é de verdade. E ela tá vindo, vai fechar toda parte aqui da pérgola. Lindo, né? Bem bacana. Agora vem cá comigo, deixa eu te dizer. 60 meses pra pagar, meu cara, uma pequena entrada, você vem morar nessa casa. Olha o tamanhão desse salão aqui, gente. Olha que lindo esse lustre que tá aqui. Maravilhoso, né? Agora vamos conhecer as partes da casa aqui, então, privativa. Vamos entrar aqui na primeira suíte. Essa daqui. Primeira suíte. Olha o tamanho do banheiro da primeira suíte, gente. Mostra pra eles ali, viu? Grande, né? Espaçoso, com um box de vidro. Olha que legal aqui. Esse detalhe 3D aqui, ó. Vem cá mostrar o dormitório pra eles. Mostra ali. Olha só, uma cama de casal, guarda-roupa, duas portas espelhadas aqui. Mais duas portas aqui, ó, são gigantes, olha só isso aqui, gente. Aqui tem ali, tem mais uma parte aqui, ó, aqui também. Olha que legal, aqui uma sapateira, da hora isso aqui. Ó, ali, cama de casal, cabeceira então com papel de parede, LED em cima, ar-condicionado tá pronto, tá?
As aberturas são PVC, os rodapé até do dormitório aqui, gente, é de mármore travertino. Aqui a gente tem um controlezinho que fica aqui, ó. Abertura automatizada, também tem tela mosquiteira. A posição solar da casa é oeste, tá, gente? Então os quartos ficam pro sul, ficam pro norte, a sala fica pro sul. Essa é a primeira suíte, vamos mostrar a segunda suíte. Aqui tem um detalhe interessante que nós temos uma suíte americana, apesar de estar no Brasil, né? Americano, o que que é isso, tá? É um banheiro que interage com dois dormitórios. Aqui foi feita uma sala de cinema, um home office, olha que lindo que tá isso aqui. Um sofá, televisor, armários, ar-condicionado, lindo, espaçoso. Aqui tem uns armários aqui, dá pra botar o note, dá pra trabalhar ali. Aqui então é o banheiro que interage com os dois dormitórios. A parte então privativa aqui, né, do box e a parte do aso. E aqui então a parte da cuba, né? Aliás, uma cuba linda, toda de granito, ó, diretamente esculpida no travertino. E aqui a gente acessa a suíte principal. Olha só, uma cama de casal, papel de parede nos fundos, armários, armários lá em cima, aparador. Aqui deve ser uma sapateira também, deixa eu ver. Não, cabideiro de camisas. Aqui também, ó, vamos dar uma olhada. Olha o tamanho disso aqui, gente, ó. O armário, ele vai lá pra dentro, ó. Dá pra as crianças brincar de se esconder aqui. Aqui a gente tem tipo um hall de entrada, então, dessa suíte aqui, gente. Olha só que lindo, né? Agora eu quero finalizar o vídeo aqui no living da casa. Olha só, eu quero te dizer algo muito importante. Gente, uma casa em condomínio, mobiliada, decorada, com 150 metros, com 60 meses para pagar, não tem a venda hoje no mercado. Olha essa iluminosidade que nós temos aqui no living da casa, tá, gente? Aqui nós temos mais uma parte da casa de lazer, que é como se fosse um terracinho para você acessar aqui. E eu quero te dizer agora para você aqui, gostou desse imóvel? Tem um imóvel para botar no negócio? Marca agora mesmo aqui a sua esposa, o seu cônjuge, mostra esse vídeo e vem ver esse imóvel aqui com a gente. Oportunidade única, condomínio com clube na beira da praia, piscina térmica, salão de festa, cancha de bocha, quadras poliesportiva. Nós temos um boliche e um cinema aqui dentro desse condomínio maravilhoso. Aguardo o seu contato. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal. Não deixa de curtir, compartilhar, comentar. Um abraço, seu amigo corretor. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Deus abençoe seu dia e sua semana.